Queridos filhos, hoje vocês celebram o aniversário da minha aparição em Bohang às 5 crianças eleitas, eleitas do meu coração. Sou a Virgem do Coração Dourado, reino no céu sobre o meu filho, e ele não pode me negar nada. Por isso, eu converterei os pecadores. Creio no meu poder maternal. Posso salvar a alma que eu quiser, desde que vocês, com confiança, rezem o meu rosário pela conversão dos pecadores. Assim, com o meu poder maternal, com os meus méritos de rainha dos mártires, de mãe de Deus, de escrava do Senhor, de virgem sempre fiel na fé, posso salvar os pecadores e reconduzi-los todos à estrada da conversão e da salvação. Posso também salvar as almas dos agonizantes na hora da morte. Continuem rezando o meu rosário todos os dias pela conversão dos pecadores. Eu desejo converter os pecadores. Eles são duros de coração e resistem à graça, mas com as orações de vocês unidas às minhas, posso fazer com que os raios da graça de Deus penetrem na escuridão de suas almas e as ilumine, trazendo-as para a luz, trazendo-as para a salvação. Sou a Virgem do Coração Dourado, sou a casa de ouro onde Deus depositou todas as suas graças, todos os tesouros de seu amor e sua misericórdia, para os dispensar a quem eu quiser. Venham a mim, recorram a mim com confiança, e eu lhes darei todas as graças necessárias a vocês. Não me ofendem apenas aqueles que blasfemam contra mim, mas também aqueles que, podendo, não recorrem a mim. Recorram, pois, a mim, e eu lhes darei todas as graças necessárias para a salvação de vocês. Rezem, rezem muito para que os meus planos se realizem. Vivam a virtude da obediência, essa virtude que salvou o mundo no meu sim, essa virtude que salvou o mundo na cruz, no meu filho obediente até a morte, essa virtude que ainda hoje salva tantas almas no sim dos santos, no sim que eles dão a Deus todos os dias, na dor, na alegria, no sofrimento ou na doença, o sim que eles dão no serviço do Senhor, que salva tantas almas. Vivam esta virtude, para que através da vida de vocês também muitas almas sejam salvas e o mundo seja transformado no reino de amor do Senhor e do meu coração imaculado. Por fim, vivam verdadeiro amor ao meu filho Jesus e a mim. Lembrem-se do que eu disse em Bohang e disse aqui tantas vezes: amam o meu filho, amam a mim, então sacrifiquem-se por mim. Quem me ama se sacrifica por mim. Quem me ama alegra-se em se cansar, se fatigar por mim todos os dias. Quem me ama cansa-se por mim com alegria. Quem me ama renuncia até mesmo às coisas mais queridas por amor a mim, para me ajudar a salvar almas. Quem me ama verdadeiramente morre para si mesmo e a própria vontade, para viver só por mim e para mim, e em mim para o Senhor. Quem me ama sabe sacrificar-se. Quem me ama se doa sem limites até o fim. Assim se prova o amor. Pelo amor vocês serão julgados. A todos eu abençoo com amor agora, especialmente a você, meu amadíssimo filhinho Marcos. Obrigada por mais uma noite de sacrifícios e sofrimentos oferecidos a mim.
as dores de cabeça dessa noite passada suas, salvaram 312.322 almas. Os méritos da sua dor de cabeça da noite passada também serviram para salvar a alma do pai do meu filhinho Marcos de Paula. Está salvo. Alegre-se comigo e continue a oferecer, meu filho. Você estava oferecendo por ele todos esses dias. Esse sacrifício não pôde prolongar a vida, porque o tempo dele passou, a hora dele passou. Mas seu sofrimento serviu para salvar a alma, que é muito mais importante que o corpo. Alegre-se e continue oferecendo para tantas almas que precisam, tantas, tantas, com o sofrimento da noite passada. Você também conseguiu para o seu pai, Carlos Tadeu, 119 bênçãos. Você ofereceu por ele, e o céu responde derramando uma chuva de graças, pois o sacrifício é como a chuva. Quanto mais água evapora, mais chuva. Quanto mais intenso o sacrifício, o amor no sacrifício, mais graças, mais bênçãos voltam à terra. Alegre-se e continue rezando e oferecendo seu sacrifício para tantas almas que precisam. A você, amadíssimo filho Marcos de Paula, também abençoo especialmente e digo, alegre-se. O seu sim foi levado em consideração pelo meu filho Jesus no caso da salvação do seu pai. Alegre-se, porque se não fosse o seu sim, também não seria possível esta graça. Alegre-se, porque o seu sim ainda ajudará a salvar outras almas. Alegre-se, porque o sim gera vida eterna, gera salvação no reino dos céus. A todos eu abençoo com amor agora, de Bohang. De Isola del Gran Sasso e de Jacareí. Até breve. Santa Maria, Mãe Imaculada, Deus fez de vós caminho, exemplo e luz.
Dai rumo certo aos nossos destinos e com amor levai-nos a Jesus. Ave Maria, Imaculada, Mãe e Rainha de todo cristão. Ave Maria, Imaculada, dai-nos a bênção e a vossa proteção. Diego, Nossa Senhora se mostrou outra vez hoje, então pode mostrar aí para nós na tela o sinal da nossa mãe, acabado de sair do forno, que nem pão da padaria, quentinho. Vejamos o vulto da nossa mãezinha mais uma vez. Nossa mãe, confirmando tudo isso que ela acabou de dizer, né? Que maravilha! Já está tarde, eu não vou comentar mais nada, né? Porque agora também, né, tem que cuidar do Marcos de Paula, né? Vocês vejam, eu estava meditando durante o terço, né? Nossa, por que que eu não falei para ele, né? Quando o pai dele estava vivo ainda, doente, nesses últimos tempos, por que que eu não falei para ele, ó? Então, já que você não quer ir sozinho, então eu vou com você, né? Vamos, agora sou eu que quero ir, né? E eu podia ter obrigado ele a ir, né? Mas não fiz, né? Não fiz por causa também dessa minha dedicação, né? Dedicação ao santuário, dedicação a fazer mosteiro para postulante, né? Essa minha dedicação de ficar aqui para fazer quarto para postulante, né? Morada para postulante, prover o sustento, né? Para postulante, para esses jovens, né? Essa dedicação, né? Que me faz não sair daqui para nada, nem para ir visitar até a minha mãe, né? Que ainda hoje ligou para mim, né? E falou para mim, né? Esses dias eu passei lá, mas foi para pegar umas cartas que chegaram para mim, negócio importante, negócios, né, do santuário. Então eu passei lá, chegou lá, peguei com ela, né? Aí assim, do nada, ela falou: nossa, que tempo que eu não vejo você aqui dentro dessa casa. Para dizer a verdade, né, fazia um ano que eu não ia lá. Um ano mesmo, que foi na época do assalto que eu fui lá a última vez. Fez um ano agora em novembro, então tá fazendo mais ou menos um ano, né, que eu não vou lá, que eu não fui lá mais, dentro da casa dela mesmo, faz um ano. E aí ela disse:
Nossa, que tempo que eu não vejo você aqui dentro de casa, né? Aí, na hora, né, assim, eu fiz que não liguei, né? Mas ouvi isso, dói, né? No coração, dói. Mas eu pensei, né? Deus sabe por que eu estou fazendo isso. Deus sabe que é por causa da mãe dele, da obra dele, né? De postulante, de mosteiro, né? Dos peregrinos que eu não venho aqui. Não tenho tempo, não tenho mais vida, né? Minha vida acabou faz muitos anos. Não tenho mais vida pessoal. Minha vida é viver para os outros, existir para os outros, né? Para doar para os outros, para fazer as coisas para os outros. Eu não tenho vida para mim mesmo. E vim, né? Aí hoje, falando com ela, ela falou até comigo de uma pessoa conhecida da gente que morreu. Era uma pessoa que não acreditava nas aparições. Falou muito mal de mim, muito mal, muito, mas muito mal. Me conhecia desde quando eu era criança, sabia que eu sempre fui uma boa criança, né? Um bom aluno, um bom filho, e mesmo assim sempre falou muito mal de mim, muito mal, muito, e morreu, né? Só Deus sabe, né, o que deve ter acontecido com ela, mas eu imagino, pela vida que levou, né, uma vida assim, pecado, né, adultério, essas coisas, eu imagino. E ela falou, né, depois disso ela falou, tô contente. Falei assim, por quê? Porque esses dias você veio aqui, você entrou aqui dentro de casa, né? Falei assim, ah, tá bom, qualquer hora que eu tiver um tempo, né, eu passo aí, né, eu passo aí de novo. Mas eu sei que não vai dar tempo, né, porque eu cuido da minha mãe ou eu cuido de postulante. Ou eu cuido da minha mãe ou eu cuido do mosteiro. As duas coisas eu sei que não dá para fazer. Então eu sei que não vai dar, né? Então é essa dedicação, né, que faz com que eu não saia daqui. E também foi o que não deixou, né, eu falar para o Marcos de Paulo, ó, você não quer ir ver lá seu pai? Vamos então agora. Agora sou eu que quero ir. Vamos, liga esse carro, vamos logo, entendeu? Poderia ter feito isso, né? Mas não fiz, não fizemos. Não fizemos por dedicação, né, ao mosteiro, por dedicação a fazer mosteiro para postulante, por dedicação à obra de Nossa Senhora, não fizemos. Não fizemos. Mas olha a recompensa, né? Que foi o que Nossa Senhora disse hoje, né? Sobre a salvação, né, da alma do Marcos, do pai do Marcos de Paula. Vejam o prêmio, né? Nenhuma renúncia feita por Nossa Senhora, por amor a ela, por dedicação a ela, fica sem recompensa, fica sem prêmio, né? Que lindo isso. Eu deixo isso para a meditação de vocês e não quero falar mais nada. Nenhum trabalho feito por amor a Nossa Senhora, nenhuma renúncia, nenhum sacrifício feito por ela, fica sem recompensa, né? Nos últimos dias eu estava oferecendo todas as noites minhas dores de cabeça pelo pai do Marcos de Paula, né? Eu tinha uma esperança, né, que poderia melhorar, poderia sarar, né? Mas Deus, né, levou. A hora dele passou nesse mundo, passou. Como a nossa um dia também vai passar. Nossa hora vai chegar, né? E mais, vejam, como nenhum sacrifício feito por amor a Deus, por amor a Nossa Senhora, fica sem recompensa. Aquelas dores de cabeça que eu ofereci não curaram o corpo, não salvaram o corpo, mas salvaram a alma, que é muito mais importante do que o corpo. E ganhar a vida eterna vale muito mais do que ganhar a vida do corpo, porque essa vida é finita, acaba. Aquela nunca acabará. Então vejam que maravilha, né? Nenhum sacrifício feito por amor a Deus e a Nossa Senhora fica sem recompensa. Nenhum, nenhum, nenhum. Ela vê tudo, ela sabe tudo
e ela um dia pagará tudo. Tudo que fizermos por ela, de bom, né? Ou também de mal, ou aquilo que não fizermos com amor, né? Também não terá recompensa de Deus. Então, fica aí para vocês essa meditação, né? Nenhum sacrifício fica sem recompensa de Nossa Senhora. Nenhuma renúncia, seja a família, as coisas mais queridas que a gente tem feita por ela, fica sem recompensa. E também nenhum sim fica sem recompensa. Vocês viram o que Nossa Senhora falou? O sim do Marcos de Paula foi: Jesus levou em consideração isso na hora do julgamento dele, né, do pai dele. Levou em consideração o sim do filho. Está vendo? Se ele não tivesse dado esse sim, como que ele poderia ter ajudado o pai dele hoje? Não teria méritos. Então vejam como nada que é feito por Deus fica sem mérito e fica sem recompensa, né? Nenhum sim dado por amor a Deus, nenhuma renúncia às pessoas mais queridas, às coisas mais queridas, por amor a Deus, por amor a Nossa Senhora, ao seu reino, né? Nada disso fica sem recompensa. Nada, nada, né? Se não for pago aqui já na terra, será pago com certeza na eternidade, né? Com a nossa salvação ou a salvação dos nossos entes queridos. Então pensem nisso, pensem no valor do sim, pensem no valor de uma vida totalmente doada, dedicada a Deus. Pensem também no valor do sofrimento, do sacrifício aceito com amor e oferecido. Pelo sacrifício de um, outros lucram. Isso se chama comunhão dos santos, comunhão de amor criada por um Deus que é amor. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Pela poderosa intercessão de todos os anjos e santos, de São Gabriel da Virgem Dolorosa, desça sobre nós a bênção de Deus e da nossa Mãe, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Sábado não temos cenáculo, mas continuem rezando todos os dias o Terço da Imaculada, nessa novena, em preparação para a festa dela. E amanhã espero vocês na Rádio Mensageira da Paz, tá? Peço só uma última coisinha, peço que vocês rezem pelo filme de São Gabriel, de Nossa Senhora das Dores, né? Tá indo bem, mas hoje teve uns probleminhas lá, consegui resolver, né? Mas hoje a coisa foi um pouco complicada. Passei o dia inteiro assim, pelejando no mesmo ponto, sem avançar muito, né? Então, parece que alguma coisa também já tá querendo atrapalhar, né? Também me sobreveio uma dor nas duas mãos hoje durante o dia, e principalmente na esquerda, ainda está. E isso me atrapalhou um pouco, né? Porque você tem que pôr efeito, você tem que digitar, você tem que cortar, né, as coisas no filme. Complica, né? E pelo fato também de não descansar de noite, por causa da dor de cabeça, fiz as coisas, mas fiz mais cansado. Então, o meu rendimento, né, no trabalho não foi tanto quanto eu desejaria, mas mesmo assim eu já estou em uma hora e meia de filme. Até estou admirado, porque eu pensava que o filme de São Gabriel ia dar no máximo uma hora, vai dar duas horas, mais de duas horas, né? Então o filme vai ficar muito bonito, muito completo, né? Muito cheio de coisas boas para vocês. Tem coisas lindas ali, lindas. Vocês vão ver que lindo que ele é. Então, tá indo muito bem. Então, rezem para que o demônio não atrapalhe. E também esses probleminhas que nem eu tive hoje também, né? Que atrapalham. Que Nossa Senhora tire e eu possa terminar. E se tudo correr bem, como eu prevejo, sábado, esse filme acho que já vai estar terminando já, né? E vai ser mais uma pedra, né, de glória na coroa de Nossa Senhora Rainha e Mensageira da Paz, porque isso é obra dela, é fruto da aparição dela aqui, né? Também vai ser mais uma coroazinha de glória, né, que Nossa Senhora vai guardar para mim lá no céu, e cujos méritos eu vou, né, também aplicar em vocês. Então todo mundo vai ganhar, né?
Então rezem para que isso termine, porque daí realmente vou ter muitas moedinhas de ouro, né, de méritos, para dar uma para cada um de vocês, né? E assim aumentar a continha de méritos de vocês lá no céu também, o tesouro, né, lá do céu, tá bom? Então até amanhã na Rádio Mensageira da Paz, se Deus quiser. Boa noite a todos e rezem pelo Marcos de Paula, pela família dele, né? Que precisam de força para ir em frente, né? Força, fé, esperança, coragem, né? Ânimo, né? Todo mundo nessa hora precisa de um ombro amigo, precisa de ânimo, precisa de carinho, né? Apoio, solidariedade, amor. Então, rezem por ele, que isso é solidariedade, isso é amor no sentido todo da palavra, tá bom? Até amanhã, se Deus quiser.